Bom dia, pessoal. Bom dia, tudo bem? Segunda-feira, como é que vocês estão? Começando a semana, sejam todos muito bem-vindos. Klaus, seja bem-vindo. Silvia e outras pessoas já entrando. Legal, projeto delegado de polícia, seja bem-vindo. Eduardo, Célia, Ilana. Aqui, bom dia Eduardo, Camila, bom dia Camila, Emerson Suzarte, Rodrigo Assunção, bom dia, como é que você tá? Joia, Ellington, grande Ellington, seja bem-vindo, galera. Vamos retomar o nosso projeto Estude com o Autor. Estou estudando com vocês capítulo por capítulo do Direito Penal, parte geral, meu manual da editora Juspódio. Nós estamos na página 256. Página Lenise, grande Lenise, tudo bom? Lenise presente. Lenise, eu vou compartilhar a tela com você, cuidado, hein? Eu vou compartilhar a tela com a Lenise daqui a pouco. É capaz ela recusar, né? Porque ela fala, pô, de manhã já quer compartilhar a tela. Eu vou dar sequência ao estudo do direito penal, parte geral. Como eu disse, estou na página 256 e o tema de hoje, crime doloso, crime culposo. Eu já quero alertar que segunda-feira que vem o tema vai ser erro de tipo, tá joia? Eu vou esperar mais alguns minutinhos e vou desativar os comentários. Vou desativar os comentários. Deixa eu ver aqui, ó. Lenise, enquanto eu desativo, antes de eu desativar os comentários, deixa eu ver se eu consigo conversar com a Denise aqui, com a Lenise. Lenise, deixa eu ver, deixa eu ver. Lenise, manda aqui você querendo conversar comigo. Vamos ver se eu consigo conversar com você. Você consegue não? Pede para compartilhar a tela aqui, Lenise. Vamos ver se a gente consegue conversar. Deixa eu ver, deixa eu ver. Deixa eu ver se eu consigo. Lenise, Lenise, Lenise. Ixi, ela não quer. Ela não quer. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Lenise, vamos ver se dá. Acho que ela não quer. Pois é, não tá aparecendo aqui para mim. Cadê, cadê, Lenise? Está aparecendo aqui? Não, fugiu. Deixa eu ver se a Lenise topa participar. Não topa, não tá. Fugiu, fugiu. Agora talvez, vamos ver, tem aqui um pedido. Será que é ela? Não, não é ela. Poxa, Lenice, você podia participar comigo segundona aqui, 10, 11 horas da manhã. Aí são 10 horas, né? Mato Grosso do Sul são 10 horas. Deixa eu ver se a Lenice. Aqui, ó, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Pode ser que agora haja uma esperança. Vamos ver, vamos ver. Tá aqui, não. Não, não topou. Deixa eu ver só mais aqui. Ela deve estar xingando muito, né? Xingando demais. Ela olha o que ele tá fazendo comigo. Não entro mais nas lives dele. É, não, não rolou, não rolou. Vamos lá. Pessoal, então vamos dar sequência. Vamos dar sequência. Deixa eu ver aqui, a Lenise não está presente. Deixa eu ver. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Fazer uma live diferente hoje aqui com a galera. Aguardando Lenise, aguardando Lenise. Oi, Gerdo. Pode xingar, tudo bem? Tudo bem? Eu não estou preparada aqui, não. Eu entrei só para assistir mesmo. Tudo jóia? Sabe que a última vez eu fiz surpresa e acabei pegando de surpresa um delegado de polícia dirigindo o carro. Ai, Tudo meu bom? Deus, peraí. Deixa eu aumentar o volume aqui. Tá me ouvindo bem, não? Só tô toda descabelada aqui, né? Sem os meus aparatos de live. Ai, gente do céu. Tá Deixa eu me ótima, ajeitar aqui. tá ótima. Como é que você tá? Sabe que tema que eu vou abordar com eles hoje? Crime doloso e crime culposo. O que que você acha? Importante, pouco importante, muito importante? Muito importante. Crime Bom que doloso eu e já tô crime sabendo o tema agora, né? culposo. Tô sabendo o tema agora. Hã? Você tá sabendo o tema agora?
se eu te fizer alguma pergunta de criminoso ou crime culposo, pode ser que rola um. Não me recordo, excelência. No momento não me ocorre, excelência. No momento não me ocorre. E assim você passou em quatro concursos, né? Ai, meu Deus do céu, gente. Ó, Tá porque se era trabalhando para já? alguém aqui, eu não estava preparada, hein? Tem família, criança, bebê. Aqui eu tô igualzinho. Deixa eu só te perguntar uma coisa antes de aí eu vou te liberar. Só perguntar uma coisa. No seu concurso, teve alguma questão, seja na primeira fase, segunda fase ou fase oral, envolvendo crime doloso e crime culposo? Sim, com certeza. Na Você verdade, acho que lembra em da todas questão? as fases. Agora, exatamente, assim, geralmente as teorias, primeiras teorias, né? Acho que na primeira fase sobre sempre cai daquela dolo natural, essas questões de dolo, crime preterdoloso, sempre cai também. Que mais? Dolo A diferença eventual, de dolo diferença entre eventual, culpa culpa consciente, não lembro. consciente. Eu acho que essa sempre essa é de lei, sempre cai, né? Dolo eventual, culpa consciente. A diferença entre as culpas, culpa consciente, inconsciente, os requisitos da culpa, as teoria da vontade, teoria do O dolo, enfim, consentimento, tudo sem isso. dúvida. Você sabe que no meu concurso, o examinador cobrou indiretamente dolo eventual e culpa consciente. Sabe como? Na parte prática, ele construiu uma questão e aí ele avaliou quem que interpretou a questão como sendo culpa consciente, denunciou por crime culposo do Código de Trânsito, quem interpretou como dolo eventual, denunciou por crime doloso do Código Penal. Foi uma maneira diferente de avaliar dolo e culpa. MP de Goiás, no último concurso, cobrou tipos de dolo, espécies de dolo que você falou, cobrou na primeira fase. Na primeira fase. Olha que interessante. Então tá bom, eu vou te liberar aí para os seus afazeres. Tá bom, então eu vou continuar assistindo aqui. Continua assistindo, tamo junto. Da próxima Obrigado. vez eu vou arrumar o cabelo antes de entrar numa live aí para conseguir. Tem que ser. Nada, isso aqui é estilo pandemia. Vambora. Mas isso aí, aproveitem, galera, porque o tema realmente tem muita importância para as provas de MP e para as provas no geral, né? Provas no geral, delegado, juiz, enfim, cai muito, né? Joia, você viu aparecendo aqui Nisse Cunha e um montão de joia? Não sei se você viu, apareceu assim, ó. Nisse Cunha, você viu? É minha mãe. Como eu tô na Ela acompanha. quarentena. Não, Agora aí, ó. tô vendo. Você tá vendo? Ó? Ela faz Tô. joia, ela faz palminha, ela faz high five. Vambora. É minha mãe, minha mãe. Então, como eu tenho que ficar na quarentena, eu não tô saindo de casa nem ela, essa é a maneira da gente se ver. Olha que interessante. Eu Ai, costumo que falar para os bacana. alunos. Às vezes eu dou uma aula, a aula está difícil, eu vejo que os alunos estão achando a aula difícil, eu digo, gente, cuidado na hora de xingar. O nome da minha mãe é Nisse, não façam falsas referências. E ela tá acompanhando, né? Então ela tá de olho. Minha mãe está acompanhando aí, olha que interessante. Então tá joia, gente. Vou começar. Se você quer continuar compartilhando a tela enquanto eu falo, não. Aí você pode dar um pitaco. Vamos fazer um discutir dolo e culpa só. 20 minutos compartilhando a tela, pode ser? Pode ser, aí eu também já aprendo novamente. Aliás, deixa eu te falar uma coisa. Você acredita que fizemos aquela live? Aquela live sobre fase oral de concurso está no meu canal do YouTube. É uma live que está sendo muito acessada. E eu recebo muita gente me perguntando, Rogério, qual é o Instagram da Lenise? O pessoal quer. Eu falei, pô, tá na live lá, mas você pode repetir para eles? Posso, é Lenise com Z, né? Lunardi. Lenise Lunardi. Legal, legal. O pessoal pediu lá. Tá. Então, sigam a Lenise, sigam. Ela está com várias dicas de concurso. Para quem não assistiu minha live com a Lenise sobre fase oral, assista. Ela tem quatro aprovações em concursos do MP. Uma delas foi em primeiro lugar, não foi? Foi. No, aqui no Mato Qual? Grosso, aqui no Ah, tá, MPDS. legal. Aí lá no Paraná, eu acho que eu fiquei em terceiro, não lembro bem, mas em nota eu fiquei em segundo, aí depois acabei caindo em posição por conta dos títulos, e as outras foram, acho que décimo, Legal, mas você terceiro. sabe que eu falo para meus alunos que concurso é que nem sexo, não importa a posição, que porta está dentro, né? É, Mas isso que vejam, importa. isso é muito importante. Agora, veja que interessante. Então,
A Lenise tem um histórico de aprovação e a live de hoje vai ser uma live com a participação dela. Eu vou desativar os comentários. Se eu desativar os comentários, você continua, não continua? Acho que continua, né? Acho que sim, continua. Tá, vamos lá, desativar os comentários, joga. Então, ó. Lenise, o que que eu estou fazendo com eles? É o projeto Estude com o Autor. Eu analiso capítulo por capítulo desse livro, meu Manual Penal Geral, da editora Juspod, edição 2020. São lives rápidas para debater os vários capítulos nessa ordem. Depois eu gravo, coloco no meu canal do YouTube também. E eu deixei para estudar com eles hoje, e já adiantei a aula da segunda-feira que vem. A aula da segunda-feira que vem é erro de tipo. Que muitos não percebem, né? Mas tem tudo a ver com dolo e culpa. Erro de tipo tem tudo a ver com dolo e culpa. Por isso que eu gosto de estudar erro de tipo logo depois de dolo e culpa. E aqui eu começo fazendo uma observação. Vamos primeiro falar do crime doloso. Lenise, olha só. No Código Penal, o crime doloso, pessoal que tem o manual, edição 2020, eu estou na página 256. O Código Penal, Lenise, você concorda comigo? Define o dolo. Tem uma definição legal do crime doloso. Artigo 18, inciso 1. Considera-se o crime doloso quando a gente, tá aqui, ó, quando a gente quis o resultado ou assumiu o risco de produzir. É uma definição legal. Aí a doutrina traz uma outra definição de dolo, e é aqui que eu chamo a atenção no meu livro. Nota de rodapé 67. Você já deve ter lido isso, Lenise, olha só. Você já deve ter lido livro dizendo que determinado crime é punido a título de dolo consistente na vontade livre e consciente de realizar o resultado típico. Eu chamo a atenção nas páginas 256 e 257, nas páginas 256 e 257, o seguinte: o dolo tem só dois elementos. O dolo tem um elemento volitivo e tem um elemento intelectivo. O dolo pressupõe consciência e vontade, só. Está errado você falar que dolo é a vontade livre e consciente. O fato de a vontade ser livre ou não ser livre, isso não interfere no dolo. Se eu mato a Lenise com vontade e consciência, isso é dolo. Não importa se a minha vontade era livre ou não era livre. Se eu tenho vontade livre, eu tenho um fato típico, ilícito e culpável. Agora, se a minha vontade não é livre, eu continuo tendo dolo. Meu fato é típico e ilícito. Mas por não ser uma vontade livre, pode não ser culpável. Então, a questão da vontade ser livre ou não ser livre não é questão de dolo, é questão de culpabilidade. Você concorda comigo? Concordo, concordo sim. Pessoal, olha o que eu escrevo, Lenise, na nota de rodapé 70. Olha só, está na página 257. Eu escrevo o seguinte: percebe-se que a liberdade não figura como elemento do dolo, sendo, na verdade, matéria afeta à culpabilidade. Não parece correto explicar dolo como vontade livre e consciente de praticar a conduta típica, mas sim vontade consciente. Porque se não for livre, não desaparece o dolo. Pode ficar afastada a culpabilidade. Concorda? Sim, aí a culpabilidade seria um elemento do crime, né? No seu entendimento. Seria uma teoria tripartite, o crime. Tripartite. Eu trabalho, aliás, no livro, lá no comecinho, bem observado. Lá no comecinho, eu digo que eu sigo a teoria tripartite. O crime tem três substratos: fato típico, ilicitude e culpabilidade. Ainda que você adote a teoria bipartite, do mesmo modo, a vontade não livre é questão de culpabilidade, mas já tem crime. A diferença é que para a teoria bipartite, eu já tenho crime. Tá? Então, esse alerta, eu gostaria de fazer, esse alerta está na página 257. Nota de rodapé 70, você que está com o livro edição 2020. Dolo não é vontade livre e consciente. Ô, Lenin, sabe onde que isso foi cobrado? Foi cobrado na segunda fase do MP do Maranhão.
Na segunda fase do MP do Maranhão, o examinador de penal foi um promotor de justiça do Paraná, Fábio Guarany. Conheço. Você passou lá, né, no MP do Paraná? Conheço, eu conheço ele. Eu lembro, no nosso curso de formação, ele foi lá muito, muito Ele é um culto, gênio. assim. Não, ele é um gênio. Você fala com ele, você começa a se sentir burro. Sabe muito da parte geral, teoria do crime, manja demais, né? Manja demais. E olha só, Lenise, você explicou para os nossos alunos aqui, eu vou falar nossos alunos que está cheio de gente do LESE aqui. A Camila está aqui, nossa aluna, o Wellington está aqui, dois que eu já percebi. Você falou que é muito importante estudar teorias do domo. São várias as teorias do domo. Na página 257, eu digo que são três teorias principais. O Código Penal, de acordo com a maioria, adotou duas teorias. Adotou a teoria da vontade para explicar o dolo direto. E adotou a teoria do consentimento ou assentimento para explicar o dolo eventual. Dolo direto, o agente quer o resultado previsto. Dolo eventual, ele não quer, mas aceita realizar o resultado previsto. Aliás, eu vou fazer uma observação aqui, Lenice, está na página 258. Tem muita gente que confunde, não só dolo eventual com culpa consciente, que eu já vou diferenciar, mas muita gente confunde dolo eventual com dolo alternativo. Isso caiu em concurso. Você lembra das diferenças? Se Eu você falar, eu acredito em você, só fala assim, lembra. lembro de ter estudado já, mas explica aí que é melhor. Então vamos lá. O dolo direto é aquele que o agente prevê um resultado e dirige sua conduta para realizar aquele resultado. Se eu tenho um dolo direto, é porque certamente eu também devo ter um dolo indireto. Se eu tenho um dolo determinado, é porque certamente eu tenho um dolo indeterminado. Bom, o dolo indireto ou dolo indeterminado, ele pode ser de duas espécies. Ele pode ser dolo indireto alternativo e dolo indireto eventual. Os dois, dolo alternativo e dolo eventual, são espécies de dolo indireto. Por que que são espécies de dolo indireto? Porque nesses dois casos, ele não dirige a sua conduta para realizar determinado resultado. Ele prevê pluralidade de resultados. E dirige a sua conduta para realizar resultados indeterminados. Veja como. No dolo alternativo, ele prevê pluralidade de resultados e dirige a conduta para realizar qualquer um deles. Para ele, tanto faz, está ótimo. Ele tem 100% de vontade em realizar tanto um quanto o outro. Por isso, dolo alternativo. Vamos imaginar o seguinte. Eu estou vendo a Lenise atravessando a rua. Eu falo, nossa, eu vou atropelar a Lenise. Se eu atropelar a Lenise, eu posso acabar machucando ou matando. Tanto faz. Eu tenho 100% de vontade na lesão e na morte. Eu não quero um resultado mais que o outro. Eu quero os dois resultados alternativamente com a mesma intensidade de vontade. No dolo eventual é diferente. No dolo eventual eu digo, eu vou atropelar a Lenise. Eu quero atropelar para machucar. Mas você pode acabar matando. Tudo bem, eu aceito. Não é o que eu quero. Eu quero machucar. Mas se eu matar, eu aceito. Você percebeu como a intensidade da vontade é diferente? Sim. No dolo alternativo, ele quer os dois, tanto faz, um Tanto ou outro. faz. No outro, ele prefere um resultado, mas aceita o outro. Perfeito. No dolo alternativo, eu tenho 100% de vontade na lesão e na morte. No dolo eventual, eu tenho 100% de vontade na lesão e 50% de vontade na morte. Olha que interessante. Percebeu a diferença? Ficou Sim. fácil. E Ah, aí relembrando. tem gente que complica e eu coloco isso na nota de rodapé 72.
Caiu em concurso, Lenice, a diferença entre dolo alternativo subjetivo e dolo alternativo objetivo. E agora? Essa é nova pra mim. Essa é nova, não tinha na minha apostila. Não tinha na apostila, né? Ainda bem que não Ainda perguntaram. bem que eu comprei o seu livro, né? Tá na promotoria. Agora eu tô no home office, não tá aqui comigo, mas eu comprei esse aí, inclusive 2020. Por isso que não tá aí, né? Ó. Se tivesse, eu estava até te dando a dica. A nota de rodapé é 72. No dolo alternativo objetivo, o dolo alternativo envolve os resultados. No dolo alternativo subjetivo, o dolo alternativo envolve vítimas do resultado. Então, olha só. O exemplo que eu dei, eu posso ferir ou matar a Lenise, tanto faz, eu tenho uma vítima com pluralidade de resultados. É um dolo alternativo quanto ao resultado objetivo. Agora, eu posso ter o mesmo resultado e o dolo alternativo alcançar as vítimas do resultado. Então, tem duas pessoas, eu vou atirar para matar as duas, tanto faz. Se eu matar uma delas, está ótimo. O resultado é o mesmo, morte, mas a alternatividade envolve as vítimas desse resultado. Entendeu? Eu vou ler a nota de rodapé 72. O dolo alternativo será objetivo quando a vontade indeterminada estiver relacionada com o resultado, sendo vítima certa, e será subjetivo quando a vontade indeterminada envolver as vítimas, mas com o resultado certo. Ficou fácil? E ó, você sabe o que caiu no último concurso do MP de Goiás? Você passou no MP de Goiás também, né? Não, lá não. Lá você não Foi, passou? não, foi MP Paraná, MP Minas Gerais, MP Mato Grosso e MP Mato Grosso do Sul. Lá eu fui para a segunda fase logo no início dos meus estudos e aí não passei na segunda fase, foi bem no começo. Caiu no MP de Goiás, primeira fase, página 262. E eu digo o seguinte, Lenise, caiu literalmente a página 262 do meu livro. Por quê? Porque o examinador, numa questão, colocou o seguinte: de acordo com Rogério Sanches Cunha, Manual Penal Geral, página 262, olha que interessante. Então ele cobrou expressamente a página do livro. Ele perguntou: sabe o que, para o candidato? No que consiste o dolo abandonado? Você já ouviu falar? Dono abandonado, já ouvi sim. Aliás, vamos esclarecer uma coisa aqui, né, Lenise? Eu não estou inventando nada. Eu estou reproduzindo aquilo que vem sendo criado pela doutrina, pela jurisprudência. Então a culpa não é minha. Não vem me xingar, né? Ah, É, você fica geralmente inventando. ficam criando conceitos só para cair nas provas. Mas você sabe que aqui eu costumo aplaudir esses nomes, porque esses nomes te ajudam a entender o que significa o instituto. Então, quem criou esse dolo abandonado merece aplausos. Porque o dolo abandonado, sabe aonde que eu encontro, Denise? Na desistência voluntária e no arrependimento eficaz. Vejo como tem tudo a ver com desistência voluntária e arrependimento eficaz. Então, aqui você tem que ficar feliz que criaram um dolo abandonado. Ele te ajuda a entender desistência voluntária e arrependimento eficaz. Na desistência voluntária, no meio da execução, ele abandona o dolo, desiste. No arrependimento eficaz, esgotou a execução, ele abandona o dolo e passa a agir de forma inversa e evita o resultado. Então, o dolo abandonado é o dolo presente na desistência voluntária e no arrependimento eficaz, oportunidade em que o agente, afastando-se de seu propósito inicial, desiste de prosseguir na execução ou atua para impedir o resultado de forma consciente. Bacana. É, não, tem tudo a ver, realmente. Eu acho que tem totalmente ligação, né, com os institutos e facilita o entendimento. Legal, então, dolo abandonado, se parar para pensar, fala, putz, verdade, dolo abandonado tem tudo a ver com desistência voluntária e arrependimento eficaz. E aí eu termino, ó, eu no meu livro, eu dou classificações de dolo, eu vou até a letra Q. Quantas classificações tem até a letra Q?
F-G-H-I-J-K-L-M-N-O-P-Q. 16? Por aí? Por aí. 16 classificações de dolo. Sabe qual é a última classificação que eu trago aqui? Uma classificação que é usada pelo STJ. O que é dolo global ou unitário? Eu acho legal. Se eu sou examinador, a gente tem um pouco de lombroso, né? Então a gente fala assim: doutora, por favor, conceitue dolo global unitário. Aí ela faz assim, ó. O que que você interpreta? A pessoa faz assim, ó. Eu sempre digo para os alunos que o candidato, nesse momento, ele está assim: senhor, aliviai minha dor. Tô sem som, tá sem som, não tô te ouvindo. A minha cara é a cara do candidato na prova, que é o candidato que não leu o seu livro. Ó, vamos imaginar que você está na fase oral. Vamos fazer um simulado aqui para eles verem. Ó, a Lenise passou em quatro concursos. Vejo como até quem passa em quatro concursos se fode às vezes. Dá uma olhada. Então vamos imaginar. Doutor, o que é dolo global unitário? O que que você faria? Não, eu não sei. Não, eu inventaria alguma coisa. Eu não vou falar aqui agora, porque. Olha, Para não pagar mais mil, que eu já estou pagando. dolo global excelência, aquele dolo que o cara quer tudo. É um dólar completo, excelência. É um dólar assim, global. Sabe o que é o dolo global unitário? É o dolo presente na continuidade delitiva. Para o STJ, a continuidade delitiva não depende somente de requisitos objetivos. Pluralidade de crimes da mesma espécie, mesma circunstância de tempo, local e modo de execução. Para o STJ, só há continuidade delitiva se esses vários crimes fazem parte de um plano prévio do agente. Ou seja, o dolo dele tem que abranger todos os crimes parcelares da continuidade delitiva. Ah, eu sabia, ó. Eu sabia que esse requisito é fruto do finalismo, né? É porque Perfeito. para o finalismo existe. Perfeito. Perfeito. Ó, então a pessoa pratica quatro furtos nas mesmas circunstâncias de tempo, local e modo de execução. Para uma corrente, eu já tenho continuidade delitiva. Para o STJ, não. Os quatro furtos têm que fazer parte de um plano prévio, até para você não confundir continuidade delitiva com habitualidade criminosa. Lembrou? Lembrei, agora sim. Agora eu Página. conceito totalmente. Essa é a página 262 do livro. Pessoal, então, vejam, esse assunto, dolo, eu trago aqui no livro, e do mesmo modo, culpa. Nós temos várias classificações. E eu quero encerrar com a classificação, e aí eu vou perguntar para a Lenise, a Lenise vai responder, vai detonar. Diferença de dolo eventual e culpa consciente. Então, no dolo eventual, a pessoa imagina o resultado e aceita esse resultado. Ele quer fazer a conduta e ele aceita esse resultado. Por exemplo, geralmente a gente utiliza como exemplo o homicídio. A pessoa faz uma conduta e ela imagina o que pode advir dessa conduta e ela aceita essa conduta. Já na culpa consciente, a pessoa visualiza essa conduta, esse resultado que pode vir a acontecer. Mas ela acha que com a sua ação ela não vai alcançar esse resultado. Ela acredita ali que com a sua conduta ela não chegará nesse resultado. Então essa é a principal diferença, né? É muito tênue, né? Até na prática a gente é difícil, né? Casos de crime de homicídio no trânsito, né? Que sempre tem essa discussão a respeito da culpa consciente e do dolo eventual. Então, assim, é uma linha tênue, mas a principal diferença, né, a meu ver, é essa questão de vislumbrar o resultado, mas não aceitar ele, acreditar que com sua conduta ele não chegará naquele resultado, na culpa consciente. Já no dolo eventual, a pessoa, ah, eu posso vir a matar essa pessoa com a minha conduta, mas eu quero diretamente? Não, mas eu aceito. Aí. Perfeitíssimo. Quem que está entrando aí? Não Quem sei, que eu está acho que entrando? a pessoa viu que Ó, então estava eu vou. acontecendo uma live.
Eu vou. Perfeito. Ou seja, você resumiu bem. Olha só, eu só vou aqui fazer uma observação, porque nem todo mundo responde como você respondeu com essa precisão, nos termos, porque às vezes as pessoas usam termos que não explicam a diferença. Ó, tem gente que fala o seguinte: no dolo eventual, ele pratica a conduta e assume o resultado. Está errado. Assume o risco do resultado. Está errado. Ele não assume só o risco do resultado, ele aceita o resultado, como você bem colocou. Por quê? Porque tanto no dolo eventual quanto na culpa consciente, ele pratica a conduta assumindo o risco do resultado. A diferença é que no dolo eventual, o risco assumido, ele aceita realizar. Na culpa consciente, o risco assumido, ele acredita que não vai acontecer, que ele vai conseguir evitar. Então, nunca diga que dolo eventual o agente assume o risco do resultado, porque ele assume o risco também na culpa consciente. Nos dois eu tenho conduta, nos dois eu tenho assunção de risco, a diferença é que no dolo eventual o risco assumido é aceito, na culpa consciente o risco assumido não é aceito, ele acredita poder evitar. Pronto. É a famosa teoria, não sei se eu posso falar esse horário do. Não. Não sei se é o meu. Do foda-se e do fodeu, é mais ou menos isso. Né? Dolo eventual, foda-se, culpa consciente. Ih, fodeu, é isso. Pessoa atropelou, outra. Você viu que você atropelou? Foda-se. Você viu que atropelou? Ih, fodeu. Pronto, é a diferença de dolo eventual e culpa consciente. Rogério, posso pôr na prova essa teoria? Não. Apesar de que não tem teoria que melhor explique a diferença de dolo eventual e culpa consciente do que essa. Denise, muitíssimo obrigado. Hoje tivemos uma live diferente, debate com a professora Denise. Depois você liga na editora, cobra os seus direitos autorais por esta live. E ó, a gente tem que combinar outra, a gente tem que combinar outra, tem que pegar um assunto e fazer outra live. É, acho que um tema legal é do pacote anticrime, né? Eu já li todo o seu livro, eu tenho estudado Legal, sobre o tema, acho que a gente legal. podia pegar uma temática ali e fazer uma live, né? Legal, você Seria viu bacana. que o MP de São Paulo editou uma orientação conjunta da Corregedoria e da Procuradoria para que os promotores evitem acordo de não persecução penal nos crimes de racismo? Eu vi sim, acho que até alguém compartilhou, acho que você compartilhou pelo WhatsApp. Legal. Ainda muito bacana a iniciativa, né, do MP A São gente Paulo. pode fazer uma live aí sobre a ANPP. Vamos combinar, vamos combinar. Antes do final de junho, a gente combina outra. Ó, peço desculpas ao pessoal aí, eu não estava preparada mesmo, assim, entrei para assistir, fazia tempo que eu não estudava o tema, então, assim, desculpa, nossa, morrendo de vergonha. Foi muito bom. E comigo, minhas lives estão tendo essa surpresa. Aí minha vítima foi você. Denise, muitíssimo obrigado, viu? Obrigada. Galera, um Até mais. abraço. Tchau.